Olá, seja bem-vindo a mais uma edição do Sorritmos. Hoje estamos aqui na Boa Vista para conhecermos mais um músico, mais uma figura, mais um indivíduo que está a fazer boa música. E para você que está deste lado, o nosso muito obrigado pelo carinho da audiência. Já sabe, Sorritmos, o programa que vai lhe trazer boa música, energias positivas e, acima de tudo, lhe trazer o seu artista favorito. E a nossa figura de hoje é o Lisandro Love. Acompanhe! Prontos, depois desta ligeira caminhada, finalmente chegamos à casa da nossa figura de hoje. Estou aqui com um jovem que nos levou até a casa do Lisandro Love. E por sinal, é irmão do Lisandro. Mas antes de falarmos com o irmão do Lisandro, eu gostava de fazer referência que nós estamos aqui numa pequena elevação. Por isso é que se calhar aí em casa, na sua tela, você vai ver assim uma imagem picada, como é chamado, a nível profissional pelos cameramen. Então, mano, chegamos? Sim, sim. Ok, chegamos. Diga-nos só, primeiro e último nome. Braulio. Da Novaes. Irmão do Lisandro Love. Sim. Podemos bater o portão? Sim, sim. Ok. Tá bem, bate. já podemos entrar, atenção. Já podemos entrar. Acompanhe, venha comigo. Esse percurso que nós fizemos, vamos ver se ele vai nos receber. Não sei se podemos entrar, se vai nos receber aqui fora, mas Sorritmos é assim. Já sabe que deverá convidar os seus amigos e familiares para curtirem o nosso canal TV Jovial, a televisão mais jovem de Angola. Estamos aqui à espera do Lisandro. Ah, então está ali. Como é que é, meu irmão? Uau, uau, uau. Olha, obrigado por ter aceito o nosso convite e por nos receberes aqui no seu bairro e na sua casa. Obrigado eu. É com muita honra que recebo vocês aqui na nossa humilde casa. Esse é o meu bairro, Boa Vista. Aquele bairro que é pouco falado na televisão e na rádio. Okay. Mas em breve vai ser falado, porque estamos aqui para fazer acontecer e Bandula vence. Qual é o sentimento de estares aqui na sua casa e receber uma televisão que vem falar da sua história? Olá, estou super, super, super feliz e assustado, estás a ver? Não é fácil, não é fácil tirar uma televisão distante e vir aqui no nosso bairro, visto que é um bairro pouco conhecido. Então é de agradecer a Deus, estou super, super feliz e é um dia abençoado, é uma bênção. Ok. E nós aqui estamos diante da sua casa? Sim, essa é a casa onde eu resido, com meus familiares, a minha tia, que é como uma mãe, aqui é a casa. Já falei com o seu irmão e, consequentemente, foi o jovem que nos trouxe aqui à vossa casa. Eu gostava de conhecer mais familiares seu, é possível? É possível. Tá. Onde estão? Vamos lá. Lisandro, sim. Estamos aqui diante de duas senhoras. Quem são estas senhoras? Uma, meu lado direito está a minha prima. O meu lado esquerdo está a minha tia, que é como uma mãe, a minha prima que é como uma irmã para mim. Então vamos começar a falar com a tia. Mamã, boa tarde, obrigado por teres nos recebido em sua casa, invadimos, sim senhora, mas viemos aqui conhecer a história e o percurso musical do Lisandro Love. Mãe, o que é que significa o Lisandro para a mamã? O Lisandro já vive com a mamã há quantos anos? Aqui em casa? Sim. Já está aqui com 13 anos. Já vive com a mamã há 13 anos? Sim. O Lisandro, quando era mais pequeno, brincava muito? Gostava de escola? Gostava de jogar mais a bola? Ele gostava de brincar. Só brincar. O Lisandro não gostava de ir à escola, mamã? Da escola também, gostava. Gostava de brincar e da escola. A mamã conhece as músicas do Lisandro? Não, ele canta, mas não conhece bem ninguém, os cantos. Lisandro, como é? Você nunca cantou para a mamã? Não, é minhas tias. A minha tia não é muito de ouvir músicas circulares.
Okay, ela agora prefere ouvir mais música religiosa. Religiosa. Mas aqui em casa as minhas músicas tocam, principalmente as minhas primas, são muito, muito fãs, conhecem todas as minhas músicas, ouvem quase todos os dias as minhas músicas. Okay. É mais a tia que não aprecia muito esse tipo de música, não só minha, esse tipo de música, música secular, não aprecia muito. Tá bem, vou fazer mais uma pergunta. Mamã, aqui em casa não têm aparecido muitas noras? Aqui? Não. Olha, procurar. As amigas do quem? Da Gatuna. Não. Mamã, não tem aparecido aqui muitas noras? Não, as noras não. Então o Lisandro é um menino bastante comportado. Esse miúdo, o educação que ele tem, sim, gostei muito. Tá bem. Onde que ele vai, escutar que onde que ele foi, arranjou confusão para a tia, não. Nunca fez confusão? Nunca. É mesmo só música? Sim, só música só. Tá bem. Obrigado, mamã. Lisandro. Ouviste, pelo menos a mamã acabou de confirmar que você é um jovem comportado. Não, com certeza sou. Não sou muito de... Como eu disse no telefone ontem, que eu não sou muito de ambiente. Não sou okay. muito de ambiente. Eu sou mais só aquele jovem que gosta de ficar mais em casa. Só sai quando vou atuar, vou para fazer o curso. Não sou muito de estar na rua, esse tipo de ambiente. Tem mulheres, não. Como a minha tia acabou de dizer, aqui não vem mulheres à minha procura, porque eu tenho um foco, tenho um objetivo, que é realizar o sonho de ser um grande músico no nosso mercado nacional e não só. Ok. Agora, vamos falar com a prima do Lisandro. Vou pedir que o Lisandro passe para este lado. Agora vou ocupar a posição do Lisandro. Também somos primos aqui, é assim, são ritmos, é assim, família, boa energia, música e assim. Isto é só ritmos. Então, minha querida, está tudo bem? Está tudo bem, na graça de Deus. Primeiro e último nome? Cláudia Ebuquissão. Prima do Lisandro? Sim, prima do Lisandro. Lisandro é bem comportado? É bem comportado. Chutaste quantas cunhadas aqui em casa? Não, graças a Deus nunca apareceu aqui nenhuma cunhada. Então isso é estranho, como que não aparece nenhuma cunhada aqui em casa? Teu irmão é músico e tal, não aparece nenhuma cunhada? Ele realmente, por mais que é músico, ele respeita muito a casa da tia dele, né? Qualquer tipo de pessoa, ele trazia aqui em casa. É um jovem sério? Sim, é um jovem sério. Atenção aí em casa. Aqui em casa, a mamã e a prima não gostam dessas brincadeiras. Se vocês querem vir aqui... Então, quantas músicas do Lisandro você conhece e consegues cantar? Conheço três, mas tem uma que eu gosto mais. É para fazer história. Consegues cantar assim um bocadinho? É para fazer história. Olha para a nossa câmera e canta. Ao meu lado. E aí, conheço mesmo mais. Mais ou menos isso, né? Sim. Aproveitando a nossa câmera e o programa Sou Ritmos, quais são as palavras que você gostava de desejar? Umas palavras assim que você nunca disse no seu primo e hoje tens a oportunidade de dizer. Quais são essas palavras? Nós queremos saber e acredito que lá em casa também querem saber. Que eu desejo para ele é uma benção, que ele está esperando uma oportunidade. Vocês aí em casa, esse é um menino de Vitória, ele tem muito, muito talento. Que eu desejo para ele é muitas felicidades para ele, que ele dá forte máxima na carreira dele, que eu quero é ver o bem dele. Seu ritmo é assim, não obstante de trazermos boa música e o seu artista favorito melhor, a gente também tem aquele quesito família. E hoje estamos aqui com a avó do Lisandro, isto é em primeiríssima mão, nenhuma televisão de Angola, atenção, já trouxe a avó do Lisandro, atenção. E hoje a avó vai falar em quimbundo e o Lisandro, obviamente, vai traduzir em português. Vamos começar. Avô, Wanange. Boa tarde, mano. Então, avô, o pai do Lisandro também cantava? O papá, o Akechina Kukwimila. Papá, não canta mais, o Akechina Kukandela, avô, é. Avô do Vale Pai. O meu pai não cantava, mas o meu avô, que nasceu meu pai, cantava na igreja. Cantava na igreja. Yeah. Tudo. Já, yeah, é pastora. Foi pastor. Yeah, foi pastora. O meu avô. Meu avô. Na igreja metodista. A avó está a dizer que o pai do Lisandro não cantava, mas o avô
o avô, pai do Lisandro, é que cantava na igreja. Cantava gospel, né, nesse caso? Gospel, gospel, cantava gospel. Então, Lisandro, qual é o sentimento nesta altura estar aqui diante da sua avó, a testemunhar a sua história e também a contar essa coisa assim do fundo, que afinal a sua veia artística também por veio do seu avô? Olha, como eu disse anteriormente, estou muito, muito, muito feliz quando a família apoia a carreira do artista, quando a família está aí do teu lado a te dar aquela força. E a minha avó é alguém que me apoia muito. Quando eu não tenho dinheiro para táxi, ela me dá. Quando tenho dinheiro para almoçar, ela me dá dinheiro para almoçar. Ela se preocupa. Quando eu chego tarde em casa, ela me procura. É alguém que se preocupa muito com seu neto, é alguém que apoia. Ela até sente pena de mim. Já várias vezes ela disse para parar de cantar, mas eu disse: avó, eu não vou parar de cantar até o dia que eu morrer. Vou continuar a cantar, porque o sonho é ajudar todos vocês com talento. Já que não estou a conseguir entrar na escola, continuar os estudos, então Deus me deu o dom da música. E com essa música eu quero ser rico para poder ajudar a família. Lisandro, vamos pedir... Olha, eu vou falar em português, mas vamos aproveitar essa oportunidade que estamos diante de uma anciã para nos abençoar. Vamos aproveitar esse momento para vou nos abençoar. Lisandro, fazer uma oração para nós. Podes traduzir isso que eu disse em que mundo, para avô? Tá bem. Avô, Muazo é lá para avô, o banga, um samba. Com o samba. Do samba. Gananzambi wa kolo Kristu nzumbi kola ngana wala kuri mtu kama wulo Gananzambi ayi wabangele dulu nishini mayakalunga ni maso akala Gananzambi twaku binye mari besa Gananzambi ne swali wulenda kutukwate kesa koso Gananzambi mbamba ne swiki wikwate kesa Jehova tukubinga kokwe nkonda ayi watu bana nguzu ayi watu shigula de kanu phalo cha kuswela Gananzambi seni kwa kyambe Gananzambi kingitena kuswela kingitena ngekwenda mas engana sambi ngaku sagiri laula iwa nendo kutumi ka ai wa koko kibuka kiki kiki zangana sambi hulu kana honga kala ha engana sambi beswa la budingi tuende sengana sambi tu kuri le sambi adi ulun sambi aji henda ai sambi aji akobe kadi fanga na kala dani yele wa yele mchu hoshi jana nzala macho jana mbaku dia dani yele au dani yele wa jijula magaman sambi juhoshi jana mbaku dia engana sambi adi ulu kristo tumbi kola keni kito kala nesu eji magaman sambi seni ya kumishima. You know, you could shoot a little bit with Yangan Zambia Dulu. You know, soon you get to end up with Macalo and you get to end up with Yangan Zambia Dulu. When would Kudila? Nkunda to Yangan Zambia to Kalan Gumushi. Tunde Maria Mani to Katia Payetu. Out with the lower Palasian Kuma Majicha to Lemba. Katula in Gan Zambia or Korohanji with Pimika Hanji. Only who could be in the Yangan Zambia Dulu Kilistun to Mikola. What can Sakwati and Yadi Kimia Kokamahania? Kabani in Yunguzu Kabani Wempu. Cause again to Futuramujin Sosha. I put to go in Wempu. I put to go in the Saudi. Only Kenanga Kubinukunsu Mikola Sejo. Amém. Sem sombras de dúvidas, Sou Ritmo é um programa nacional e acima de tudo africano. Avô, muito obrigado. Sim, mano. Lisandro, vamos avançar? Depois desta trajetória, fomos conhecer a casa do Lisandro, conhecemos a família, conhecemos a avó, fomos abençoados pela avó do Lisandro. Lisandro, estamos aqui na sua placa. Então, eu sei que és de Malange. A minha pergunta é, começaste a cantar já em Malange ou simplesmente quando chegaste aqui em Luanda, começas a cantar? É, a trajetória da música começou lá em Malange, mas profissionalmente comecei a cair em Luanda. De maneira profissional, tu começas a cantar aqui em Luanda. Cantas há quanto tempo profissionalmente? Há 3 anos. Há 3 anos? 3 anos. E 3 anos já é esta qualidade que tu apresentas? Olá, quando alguém nasce com dom, não tem como. Eu sou alguém. Eu já não sei fazer nada senão música. Então, eu me entreguei. A cada dia que passa, eu procuro aprender, investigo mais sobre a música, procuro ouvir música dos meus colegas, dos artistas que eu tanto admiro, que estão lá em cima, a qualidade que eles trazem no mercado, então procuro fazer a mesma coisa. O que é que significa a música para si? A música para mim é vida, harmonia, terapia, é tudo. Se não fosses músico, o que é que serias? Professor. Gostas de lecionar? Gosto, até porque dou aula de canto no centro de formação, então
Se eu não fosse músico, eu seria professor. Nós estávamos a falar da sua primeira música e eu perguntava se ainda lembras da letra da primeira música que gravaste. Não, já não. Quem é o Lisandro fora dos palcos? É, fora dos palcos, o Lisandro é um jovem muito caseiro, é um jovem respeitoso, calmo, gosta de falar pouco. É isso? Sim. Se não fosses músico, serias professor. O Lisandro está a fazer o ensino superior, terminou o médio? Não estou a fazer ensino superior, nem terminei o ensino médio. Como eu disse, quando eu descobri que a música ia ter uma doçura, cancelei o ensino médio e dediquei na formação de música. Tu achas que... Achas não? Queres viver da música só? Simplesmente? Com certeza, só da música. Só da música, construir uma escola de música, uma produtora, tudo isso é sonho, só quero ver a música, mais nada. Quem faz as suas composições? Eu faço as minhas composições, da primeira música até a última música que eu lancei, as músicas que estão no estúdio, todas as músicas são compositadas por mim. Eu não aceito outra pessoa fazer música por mim, porque eu tenho muito para tirar da minha cabeça e mostrar no mercado Angola e não só, que eu tenho muito para dar. Eu ouvi as suas músicas e a minha pergunta é, o Lisandro é um jovem que se preocupa com a qualidade das suas composições? Muito. Eu me preocupo muito. Eu sou daquelas pessoas que estudo. Eu vejo, o que é que o mercado, o que é que as pessoas estão a pedir? Por isso que eu disse, eu investigo, eu vejo os músicos que já estão lá no auge, os músicos que eu tanto aprecio, a qualidade que eles trazem no mercado, então procuro fazer a mesma coisa. Então, tanto na composição e na qualidade da música, eu procuro trazer a música completa com uma alta qualidade. Eu reparei, eu estava a ouvir as suas músicas e eu reparei que você tem uma linha assim, meio a Alisson Paixão. Será que buscas algumas inspirações no Alisson Paixão? Alisson Paixão é um dos artistas que muito me inspira, mas o principal, o primeiro está em Jerusalém, é Alisson Paixão, filho do Zua, Cleuton David, Anderson Mário. Na verdade, eu sou fã dos músicos que têm um historial muito parecido com a minha. Todos esses músicos que vêm do gueto, que vieram de uma família pobre, de um bairro muito, muito longe, mas conseguiram estar nós. Então, sou fã de todos esses artistas. Top 5. Dos melhores artistas, melhores não digo, mas top 5 dos artistas que mais admiras a nível nacional. Jerusalém Rael, Matias Damásio, Alisson Paixão, Anderson Mário pela incrível forma de cantar, não tem como. Ele tem uma potência vocal muito, muito brutal. Deixa lá ver, nosso país, falei três, né? Três. Buton, um jovem também que canta muito, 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 muito bem. Eu reparo para a lista do Lisandro e consigo observar que o Lisandro é mais da nova geração. Mas os nossos cotas, então, o Matias Damásio, nada? Acabei de dizer, Matias Damásio. Olha, no nosso escota, a música que eu, o cantor que eu tanto admiro, e eu canto em todos os bares, quando é música ao vivo com a banda, não esqueço de cantar a música do Cota Rubertinho, K500. Essa é a música que muito me identifica. Gosto muito dessa música, então esse Cota, sou muito fã desse mais velho. E Barcelona ou Real Madrid? Só do Messi. Tá dito. O meu cameraman está lembrado, até agora... Única pessoa que não me magoou, única pessoa, é do Messi. Então não adianta perguntar se é Messi ou Cristiano Ronaldo, já falou tudo, é Barcelona, é Messi, tá dito.
Se fosse para fazer participação com um artista nacional, quem seria? Olha, primeiro, eu sou muito fã do mano Jerilson, em forma de trabalhar, então seria primeiro Jerilson Israel, filho do Zua, e é um mano que canta muito, muito bem o Semba, então com filho do Zua faria um Semba. Alisson Paixão, esses artistas aí. Eu olho aqui para o drip todo, esse drip, sei que tem responsabilidade também do Caçanga, o Caçanga tem essa vibe, mas me diga só, não tem nenhum músico a nível internacional, eu consigo olhar para si, acho que tem Nigéria, tem Ghana aqui, não tem? Olha, na verdade o Caçanga é alguém que passou-me muita visão. Tudo que eu estou a usar aqui é fardo, não tem nada do armazém. É só para você ver que no fardo a gente consegue vestir muito, muito bem. Então o Caçanga me passou uma visão muito fixe e de lá para cá eu aprecio muito o nigeriano, os manos aí do Ghana. Então tudo que estás a ver aqui tem a responsabilidade do Caçanga. E nesses manos que estão a fazer sucesso lá na Nigéria, estamos a falar de um Tecno, estamos a falar de um Rema, não tens nenhuma, vá lá, nenhuma inspiração nesses músicos a nível internacional, mas falo propriamente no continente africano? Claro que tem, muito. O Rema é um deles. Até há dias comentei com o Caçanga que eu tipo vou estar a atuar sem t-shirt, por causa do Rema. Estes dias estou aí acompanhando o TikTok, o Rema está a fazer o sucesso com essa música dele. E a performance dele está a ser sem t-shirt. Um calção e aí base, um tênis, sem t-shirt. E o povo aí a delirar com a presença do Rema. Então comentei que não, eu acho que tipo, vou pegar essa forma, essa performance do Rema. Com certeza, o Rema, o Ravaino que fez o feat com o Jerilson. Só tem o quem? Esse que cantou com o Chris Brown, o quem? David O não. Esse, estou a esquecer o nome, também é africano, é um nigeriano. Mas, diga-me, tu queres seguir essa vibe do Rema, de estar a atuar sem camisas, mas é mesmo só por vibe ou quer também impressionar as meninas? Não, só vibe. Eu acho que nós como artista não basta só cantar muito, escrever muito, cantar muito. Você tem que ter uma performance que o pessoal quando vê, porque a tua música pode ser boa, talvez a tua performance, a tua forma de atuar é que vai fazer com que a tua música rebenta em todos os cantos do país. A tua forma de aparecer, a tua forma de estar em palco, talvez esse é que vai fazer com que a tua música seja bem recebida. Angola é um país extremamente multicultural. Achas que essa performance aqui, a nível de cultura, serias bem recebido? Eu acho que não, mas temos. Mas também temos que acostumar o público, que agora somos nova geração e a nova geração quer trazer uma coisa nova. Antigamente era mais kizomba, semba. Hoje agora estamos a ouvir muitos afrobeat no nosso mercado. Então queremos trazer coisas novas que no mercado nacional ainda não tem. E o pessoal tem que fazer com que o pessoal se acostume. Diferente de muitos artistas, o Lisandro Love é um jovem que enaltece, fala sempre do seu bairro. E em uma das suas músicas, está notório a maneira como tu falas do seu bairro. Eu sei que você veio de Malange, não seria bom que falasse também de Malange e não simplesmente só da Boa Vista? Os malanginos, os manos que ficaram lá em Malange, não ficaram com ciúme, Lisandro? Com ciúme ficaram. Mas por que que eu mencionei o bairro Boa Vista? Porque esse é Luanda e o mercado é de Luanda, estamos aqui a fazer a carreira em Luanda. E não só, como eu disse, nasci em Malange, mas vivi boa parte da minha da vida aqui em Luanda e no bairro Boa Vista. Eu cresci aqui. Então é o bairro que está a ver a minha trajetória. Então não tinha como mencionar o bairro de lá da província, tinha que mencionar mesmo o bairro da Boa Vista. Também uma estratégia a nível de marketing, né? Com certeza. Agora, diga-me só. Ouvimos aí uma música, ai minha Zuleika, ai meu Igor, mas atrás dessa toda, essa Zuleika, não tem ali uma menina que mexeu com o coração do Lisandro? Conta um bocadinho da história dessa música. Olha, essa música na verdade
não é inspirada por mim ou por um, yeah, não tem nada a ver. Não, vou fazer uma música. Como eu sou fã do casal, gosto de assistir o programa deles, A Tarde Nossa. Então eu procurei como é que eu posso mencionar o nome desse casal numa das músicas. Então fui criando essa história aí, toda essa história aí. Foi uma história, epa, gosto da menina, mas a menina, epa, eu falei, não. Eu fui, o jovem conquista a jovem, tá lá. Deixa-me ser o teu Igor Benza, eu vou ser a tua Zuleika. Foi uma forma de pôr o nome do casal que eu aprecio nas músicas e também sonhava a conhecer eles. Eu acho que essa música foi uma benção. Fazer essa música fez com que eu conhecesse o casal e me abriu várias portas com essa música aí. Para além desta música, quantas músicas o Lisandro já tem gravado? Acima de 10 músicas. Não tenho aqui um número exato, mas acima dos 10 músicas. Nós vamos colocar aqui um ponto e vírgula da nossa conversa com o Lisandro. Temos aqui também outros manos que estão aqui a acompanhar a nossa entrevista. Podemos conhecer os seus amigos, né? A intenção é essa, conhecer o pessoal todo, os amigos que têm me acompanhado, colegas de música, porque além de serem amigos também cantam. Então, bora lá conhecer a minha tropa. Yeah. Jax. Então, de 1 a 10, que nota dás ao Lisandro Love? Dou 10 ao meu mano. 10 até seria pouco, acho que dou 15 ao meu mano. Ele é um tropa que está na luta como eu. Ele conheci por intermédio do Caçanga. Okay. E o Caçanga me vestia e vestia ele também na altura, fechou o contrato, ele estava a me vestir. E conheci o mano, ouvi as cenas dele, nos deparei umas vezes no estúdio da Forte Record, que é a nossa gravadora. E a curtida do mano, o mano está na luta, tem música boa. Por acaso, a gente fechou com uma música dele do bairro. E estamos na luta, nós. Consigo olhar para o drip? Como é? Cantas rapper? Cantas... O que cantas? Eu sou rapper. Top 5 dos melhores rappers de Angola? Show. NGA. Prodígio. Pode olhar aqui na câmera. Nice Zulu. Clouton Wizard. E eu. One, estamos juntos, já? Eu sou o Reis de Toque. Músico também? Sim, sou bailarino também. Bailarino também? De 0 a 10, que nota dás ao Lisandro Love? Dou nota 100. Tá bajulá? Não. Quantas músicas do Lisandro tu consegues cantar? Só consigo uma música, que é o Gueto. Dá um cheirinho. Agora não vou aguentar. Aproveitando as nossas câmeras, quais são as palavras que você gostava de deixar aqui registado para o seu amigo? O Elisandro Love é um homem de batalha. Okay. É um amigo meu, irmão. Eu gosto do trabalho dele. Eu amo das músicas que ele grava. E ele é muito fixe. Ele é muito fixe aqui. Alguns sons também ele me ajuda. Ele ajuda todo mundo quando é novo talento também aqui no bairro. E é só isso que estão para falar. Seguiremos em você, mas não queremos te esquecer. Não se preocupa, tio. Ficaremos bem. Como todo músico, acredito que já enfrentaste muitas batalhas. Diga-nos, qual foi o momento mais difícil, a fase mais difícil da sua carreira? Olha, a fase mais difícil da carreira é quando você vai num lugar que barra. Já fui barrado em vários shows, já fui barrado em rádios para que a minha música possa passar, né, a tocar, já fui barrado. Mas, sobretudo, nós como artista, nova geração, temos que estar ciente que isso tem que acontecer. Faz parte da história. Para amanhã, quando tudo der certo, você vê que não foi fácil chegar aqui, então tenho que valorizar a vitória, não posso brincar, tenho que dar no duro para continuar e mostrar nessas shows
que me desprezaram, que não acreditaram no meu, na minha carreira, no meu talento. E yeah, que olha, o fulano conseguiu. Então é mais ou menos isso. Eu acho que essa toda a experiência que eu vivi faz parte e me deixaram ainda mais forte. Yeah. Falamos das suas dificuldades. E qual foi o momento mais alto da sua carreira que você disse, uau, aqui foi top? Foi passar pela primeira vez num programa televisivo que é o Tarde Nossa. Foi foi a coisa mais fantástica, mais boa que aconteceu na minha vida e na carreira musical. Foi a coisa mais maravilhosa. E ainda nessa, na sua trajetória como músico, uma história assim engraçada que você já viveu? Saí dos congolenses até aqui a pé. Fala sério. Dos congolenses até aqui a pé. Na época com o meu agente Sentinela, alguém que eu muito admiro. Apesar dos apesar, eu sou muito grato pelo Cota, ele fez muito, muito por mim. Passamos momentos difíceis juntos. Saímos, na época estávamos a sair em Viana, numa gala de Miss Viana. E posto nos congolenses, não é por falta de dinheiro do táxi, é porque os táxis estavam difíceis. Então eu e meu agente nos pilhamos, saímos dos congolenses até no bairro a pé. O Sorritmos é um programa de música. Aqui assim, quem sabe faz ao vivo. Já falamos muito, falamos sobre a carreira e vida do Lisandro Love. Mas Lisandro, antes de cantares para nós, antes de fazer assim uma capela para mostrar o que sabes fazer mesmo, eu gostava de que nos dissesse o que é que, por que Lisandro Love? Lisandro é nome do meu falecido pai. Ele chamava-se Eliseu. Então fui dando um adoço no nome para não ser assim muito pesado ao pronunciar. Então decidi alterar para Lisandro. O Love foi um apelido, foi algo que eu criei, não. Vou meter uma coisa aí que tem a ver com o sentimento, que tem a ver com o amor. Até porque eu faço música por amor, todas as minhas composições saem do coração, vêm de alma. Então é mais ou menos isso. Lisandro ama muito? A família, a música, E aproveitando que tocou no ponto família, o que significa família para si? Tudo. A família para mim é tudo. A minha família é o motivo das minhas batalhas, é o motivo que me deu levantar de manhã cedo, voltar de noite, de continuar a trabalhar apesar de quedas. Então, eu estou nessa label pela família. Senhoras e senhores, Sorritmos com Lisandro Love. Você que está aí deste lado, nosso muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vou convidar-vos a acompanhar ao vivo a música de Lisandro Love. Aí você tem que cantar com a música. Não, escolha, canta, você que sabe. Toma o microfone. Mano. Ok. Olá, pessoal. Vou fazer aqui a capela da música Meu Gueto, que é o ritmo de momento. Eu vou cantar a música enaltecendo o gueto. Eu adoro essa vida do gueto, com pouco que temos, mano, estamos um bora bem, quando no cubículo não tenho salibazo no vizinho, quando no cubículo não tenho água bazo no vizinho, eu sou daquela banda que não se fala muito na TV. Eu sou daquele gueto que não se fala muito na rádio. Mesmo assim, amo meu gueto, valorizo minha banda. Eu bato no peito, eu amo meu gueto, meu gueto. Eu amo minha banda, minha banda, minha banda. Eu amo meu gueto, meu gueto. Eu amo minha banda, minha banda, minha banda. Assim, aqui no meu gueto, vizinho é família. Viver na minha banda, você passa na recruta. Eu sou daquele gueto que não se fala muito na TV. Eu sou daquela banda que não se fala muito na rádio. Eu sou daquela banda que não se fala muito na rádio. Mesmo assim, amo meu gueto, valorizo minha banda. Eu bato no peito. Deixa-me só ser o teu Igor Benzão.
Amore, deixa-me só ser o teu Igor Benção. Amore, quero que tu sejas a minha Zuleika. Amore, quero que tu sejas a minha Zuleika. Xeriwe, ai amore, amore, amore da minha vida. Ai Luzoleam, Luzoleam, Luzoleam ingo. Ai amore, amore, amore da minha vida. Ai Luzoleam, Luzoleam, Luzoleam ingo. Por amore. Não, oi. Merece aplauso ou não? Merece aplauso, merece aplauso, merece aplauso. Merece aplauso, merece aplauso. Lisandro, sem sombras de dúvidas, és um grande músico. És um grande músico. Porque eu tenho dito sempre, a música tem que ser algo fácil. A música tem que ser algo que você ouve em fração de uma hora ou 20 minutos, você consegue cantar alguma coisa. E você tem essa capacidade. Olha, eu aproveito as câmeras e este momento que estamos aqui consigo, eu quero lhe desejar todo o sucesso do mundo, mas todo o sucesso do mundo. Sei que nós passamos aqui, estamos aqui a fazer também parte da sua história e acredito que muitas outras estações, muitos outros programas vão querer ter-te nas suas edições. E, mano, é para fazer história, vamos escrever isso. Tu ainda vai, mas vai crescer muito. Tens bastante, mas bastante talento. Pronto, já te falei boa de coisa bonita, mas me diga só, tem mulher, tem filho? Tenho filho, sim, tenho três filhos. Tenho três filhos. É, mulher não, mas tenho namorada. Podes adiantar aqui os nomes dos seus filhos? É, o primeiro chama-se Mauro, reside na província de Malães. A menina chama-se Totoya. E o caçulo Lisandro, que é o Mochara. Estes dois residem no bairro do Golfo 2, estão lá. Yeah, tenho filho, gosto dos meus filhos. Apesar que não tenho muito tempo com eles, apesar por causa do trabalho, o pai está aí a lutar para realizar o sonho, para dar uma vida melhor aos meus filhos. Mas a saudade às vezes não bate, não tem saudade de ir visitar Malães? Bate, bate. Até estava lá no final de dezembro, estava lá, fui visitar a família. Apesar que me levou lá foi o óbito, né? Perdi um irmão menor. Mas já aproveitei abraçar a família, matar aquela saudade em pouco tempo. Mas deu para gerir. Valeu a pena. Projetos futuros, estás aí com quantas músicas gravadas? Vais lançar um single, vai lançar uma mixtape. Projetos futuros? Olá. Estou para lançar uma EP, mas eu sou daquele artista que ainda me analiso que não estou em altura de lançar uma EP. Eu, nesse exato momento, eu prefiro lançar música em pouco tempo, começar a mandar, porque este ano eu quero estourar a internet, não quero dar espaço, quero rebentar com a internet e cansar o ouvido dos ouvintes. Para aproveitar aqui a dizer que já está disponível a nova música do Lisandro Love com o título Shot. Ainda não está há uma semana, lancei na quinta-feira, mas a música está já bem recebida, é uma música. É afrobeat. E essa música fala de quê? Ele fala, tem um historial muito engraçado. Fala de um jovem que marca um encontro com uma garota. E o jovem vai lá, está bem ansioso, que hoje vai conhecer a garota, hoje vai levar a garota, vai jogar bola com a garota. Mas quando chega no local, manda a mensagem, a garota não aparece, liga, a garota não atende. Ficou aí à espera, a garota não apareceu. E ele fica lá, pá, não vou me estressar. Vou lá no bar, vou pegar uma bebida, vou dar um shot, vou deixar a vida me levar. Se ela não me quer, vou viver a vida, vou beber. E é mais ou menos isso aí. Lisandro, como é que te vês daqui a 5 anos? Daqui a 5 anos, como é que te vês a nível profissional? Muito, vou crescer muito, muito mesmo. Daqui a 5 anos não serei o mesmo Lisandro que é hoje. Daqui a 5 anos, com a ajuda da Caçanga, com a ajuda dos meus amigos, família, e com a TV, com o programa Jovial, com o Mano Francisco Luiz, daqui a 5 anos serei um Lisandro diferente. Acredito, com a fé que tenho, serei um cantor grande. Cantor grande. Lisandro, estamos a fechar o nosso programa, mas antes de fecharmos, eu gostava que deixasse aqui ficar os seus contactos, as suas contas do Facebook, do Insta, para também o pessoal que está lá em casa poder acompanhar os seus trabalhos. Olá,
antes de deixar aqui o contato para a show e as minhas redes sociais, gostaria de agradecer à dona do espaço, que nos concedeu o espaço. Como eu disse, eu não sou muito de ambiente, então eu acho que fomos ver o espaço, então achamos melhor ficar aqui. Fizemos o pedido na tia Fina, né? Dona desse espaço. Tia Fina, agradecer à tia Fina pelo espaço que nos concedeu. E que faça mais vezes quando a gente ir à casa da senhora pedir espaço, que nos conceda espaço, porque é assim que queremos meter o bairro da Boa Vista lá no topo. As minhas redes sociais, Facebook, Lisandro Love, TikTok, Lisandro Love, Instagram, Lisandro Love, -1, canal do YouTube, Lisandro Love, contatos para show, é o 944-88-5241. Nelson, foca-me. É sempre um prazer ter-te aí do outro lado. E é desta forma que nós terminamos a edição de hoje com este grande talento que certamente vamos poder ouvir falar muitas vezes. Lisandro, o nosso muito obrigado por nos receberes e por aceitar também o nosso convite. Obrigado eu. Que quando nos bater a porta da Rádio Escola e da TV e do programa Som e Ritmo, que façam isso e venham ao nosso bairro conhecer, fazer cobertura nos vídeos, que a gente vai filmar. Já estamos aí a preparar a gravação do videoclipe do meu gueto e a música nova que estamos aí, que está em lançamento em poucos dias. Então é isso. Nós chegamos ao final da edição de hoje. Para você que esteve deste lado, o nosso muito obrigado pelo carinho da audiência. Já sabe que o Som e Ritmo é o programa que vai lhe trazer boa música, energias positivas e, acima de tudo, é claro, vai lhe trazer o seu artista favorito. Já sabe, convide os seus amigos e subscreva-se no nosso canal do YouTube. Até lá, estamos juntos. TV Juvial, a televisão mais jovem da Angola.